Meus amigos, eu estou aqui para convidá-los para o grande ato solidário do dia 9 de junho agora no Bosque 2, ali na Avenida Nóbrega. É um movimento capitaneado pelo Museu Esportivo de Maringá em prol dos irmãos gaúchos que estão passando por um momento tão difícil, tão delicado, tão sensível. E o objetivo é arrecadar donativos para a população de Novo Hamburgo, que também sofre com o efeito dessa enchente devastadora em todo o Rio Grande do Sul. Então você, que é solidário também a essa causa, eu convido você a participar, a levar donativos. Fraldas de todos os tamanhos, cobertores, lenços umedecidos, enfim, donativos dessa ordem para que você possa também dar a sua contribuição. Será um domingo ecumênico com shows musicais, começa às 7 da manhã, vai até o meio-dia e você também é convidado a participar desse ato tão importante, esse ato solidário, como já disse, que tem aí a iniciativa do Museu Esportivo de Maringá. Participe conosco, vale a pena.